Olá, o inverno começa nesta segunda-feira com bastante frio. Segundo a Metsul, as mínimas podem ser negativas mais uma vez no estado e a previsão de geada e neblina em algumas regiões. No Vale dos Sinos, a segunda-feira terá sol entre poucas nuvens e temperatura entre 4 e 15 graus. No Paranhana, a previsão também é de sol e nuvens. A mínima fica em 5 e a máxima em 15 graus. Sol e nuvens também no Vale do Caí. A temperatura oscila entre 4 e 15 graus. Tempo mais gelado ainda na Serra, onde, apesar do sol e das nuvens, a mínima fica em 13 e a máxima em 11 graus. No litoral norte, a segunda será de tempo parcialmente nublado, com temperatura entre 6 e 15 graus. Em Gravataí região, o dia terá sol e nuvens e temperatura entre 4 e 15 graus. A partir de terça, a nebulosidade aumenta no estado e na quarta, a temperatura deve começar a ficar um pouco mais amena. Segundo a Metsul, este inverno não será tão rigoroso. Não deve haver sequências tão grandes de dias frios como aconteceu nas últimas semanas. A Metsul também informa que o tempo seco deve predominar neste inverno. Chuva intensa só no final do mês de julho e também em setembro, para quando estão previstos temporais. Em agosto, um veranico eleva as temperaturas para perto dos 30 graus. Tenha uma ótima segunda-feira e um bom começo de inverno para você. Tchau!